Salve, salve, galera, nós de novo aí com mais um vídeo. Hoje nós estamos foda, mano, hoje nós estamos quase tirando atraso. Bora, bora, então vamos lá, galera, nós estamos de novo aí, né, trazendo mais um reboque para download aí. O AM29 acabou de liberar aí, agora há pouco aí, a prancha Noma com Dolly, né, com quatro eixos aqui atrás aqui, né, quatro eixos aqui e o Dolly aqui na frente articulável, tá, galera? Esse Volvo aí é o do Soult. Tranquilo, é o Volvo do Soult Gamer lá, ele também tem esse chassizão 8x4 aí, bem da hora. As skins aí já vem no caminhão, então quando você for fazer o download lá, só fazer o download das skins. Essa prancha, ela vem com duas cargas, vem com esse guindaste aí, vem com o trator, tá ok? Funcionando aí nos mapas de boa, testei no mapa EA, testei aqui no mapa do Leandro, funcionando filezinho. Vou mostrar pra vocês aqui, ela é basicona mesmo, galera, não tem muito que mexer não. Aqui, ó, prancha M29, quando você clicar nela vai vir o Dolly aqui, você clica no Dolly. Aqui na configuração que você muda pro duplo, vai aparecer assim. Aqui não tem o que mexer, aqui também não, aí você pode escolher a pintura que você quiser aí, mano, que ela tá funcionando filé, hein. Dá até pra colocar umas cores aí. Rodas, eu não vou mexer aqui, galera, porque pack de roda tá na descrição do vídeo aí, os que eu uso, só vocês baixarem e escolher o que vocês quiserem usar, tá ok? Então o vídeo é rapidão mesmo, é só para mostrar aí o funcionamento do reboque. Tá bem top, parabéns aí o AM29 aí, trazendo os reboques top pra caramba. E é isso aí, galera, só baixar e curtir. Aproveita, mano, que tá saindo muita coisa boa aí pro ETS essa semana, hein, mano. Tá da hora o jogo, hein, mano. Então vambora aqui, ó. Vocês estão vendo aí, ó, o funcionamento ali. Tô com o alerta ligado ali, a seta funciona tudo certinho, tá? Vou ligar aqui pra vocês verem, ó. Funciona tudo certinho ali, as luzes, tudo certinho, tá? Tem os detalhes aqui da prancha aí, ó, da rampa de acesso, tudo certinho, os steps ali. Então tá aí, galera, espero que vocês tenham curtido. Mais uma vez aí, muito obrigado. Rise Gamer, valeu, tamo junto, fui!